Every day I'm gonna day Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar para vocês como eu fiz essa sandalinha aqui, ó. Olha que gracinha. Eu ainda não colei, porque eu estava na dúvida de colar esse enfeite aqui, que é lá do Recebidos do Emílio, né? Eu ainda estava na dúvida de como iria colar, onde iria colar. Recebidos do Emílio. Emílio é a que vende é, fivelinhas, ilhós, cadastro, né? Inclusive, ó, vou usar essa fivelinha aqui no sapatinho. Deixa eu arrumar ela aqui, peraí. Aqui. Essa fivelinha, ó... Vou medir ela aqui para vocês, dá uma olhada. Opa, ó, ela tem aproximadamente dentro aqui, ó, tá, onde passa o fechinho, um e meio, tá bom? E aqui de largura aproximadamente um, tá? Mas não se preocupe, meninas, que eu vou ensinar para vocês também como colocar botão, pérola ou botão de camisa, tá? Para quem não tem. A fivelinha, eu vou estar tá ensinando como pôr esses aqui também, tá bom? Não se preocupe. É... Então, ó, eu fiquei na dúvida de colar aqui, assim, ou nesse detalhe aqui. Depois eu vou decidir aonde eu vou colar. Mas você pode pôr qualquer outro acessórios nessa sandalinha. Essa sandalinha é um tamanho de 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a 3 meses, tá bom? Eu ainda não fiz maior. E nem menor, assim que eu for, conforme eu for fazendo, né, maior ou menor, eu corro aqui para gravar para vocês. Então, vamos lá pro material. Eu vou utilizar, né, agulha de tapeçaria, porque nós vamos... A maioria das sandálias que eu ensino, ela é costurada. Agulha de tapeçaria, agulha 1.75, tá? Tesouras. Essa é a agulha que eu usei, 1.75. Tá? É, linhas de qualquer marca, desde que seja 100% algodão. Eu vou usar um fio. Se a tex dela for de 295 a 300, usar um fio. Usar dois fios se a texi for de 145 a 151. Você usando dois fios dá aproximadamente a texi de um fio só, tá? E aí você vai precisar também de uma palmilhinha para estar tá colocando entre as Solinhas, né? Porque eu uso duas solinhas, então, essa, essa palmilha eu coloco entre as, as solinhas, isso é se você quiser, tá bom? Então, vamos lá trabalhar. Bom, meninas, eu já estou aqui com a minha solinha pronta, tá? Você vai fazer aí quatro solinhas dessa daqui... Tamanho 9 centímetros. Já tem vídeo aqui no canal. Já tem vídeo aqui no canal. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar que você vai lá direto para o vídeo das solinhas. É, você precisa fazer quatro quatro solinhas dessa aqui, porque é duas para cada sandalinha. Duas aqui vai ser para a próxima sandalinha. E aqui já tem as outras duas, tá bom? Então, vamos lá. Vamos começar fazendo a parte da frente aqui. Bom, meninas, vamos iniciar aqui com 24 correntinhas, tá? Laçada na agulha. E vou fazer aqui as minhas 24 correntinhas e volto pra gente continuar. Prontinho. Feita aqui as 24 correntinhas, você vai fazer mais uma correntinha. E vai vir aqui, ó, na terceira, ó. Uma, duas, três. E vai fazer um ponto baixo. Tá? Essas duas correntinhas que ficou aqui na ponta já conta como se fosse um ponto baixo. Então, eu vou seguir fazendo aqui, ó, ponto baixos, tá? Sobre cada correntinha. Tem que totalizar um total de 24 pontos baixos, contando já com aquelas duas correntinhas, tá? Eu vou fazer aqui meus pontos baixos até no final, e aí, eu volto pra gente continuar. Prontinho, ó, fiz até o final, viro o trabalho com a linha para fora. E sigo fazendo aqui ponto sobre ponto, tá? E vou fazer ponto baixo. Até lá no final. Quando chegar naquelas duas correntinhas, eu vou fazer um ponto baixo em cima das duas correntinhas. Quando chegar lá no final, eu volto para mostrar pra vocês, tá bom? Ó, prontinho, menina. As duas correntinhas tá bem aqui, ó. Então eu vou introduzir dentro aqui delas, entre elas, né? E vou fazer um ponto baixo. Tá totalizando 24. Então, aqui eu já fiz uma, duas carreiras. Nossa, tá me focando. Uma, duas carreiras. Eu preciso fazer sete carreiras, tá? Então, eu vou fazer mais cinco carreiras. Pontos sobre pontos, tá? De 24. Eu vou fazer aqui mais sete. Uma, duas. Eu vou fazer mais cinco. Quando eu tiver com as sete prontas, você pode cortar, arrematar e deixar um pedaço de fio assim, bom para costurar nessa linha, tá bom? Prontinho, meninas, ó. Já fiz aqui as sete carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Já deixei a linha aqui para amarrar. Agora, vamos fazer já esse detalhezinho aqui, tá? Ó, vou ensinar para fazer esse lado aqui. Eu já fiz o meu, mas eu vou ensinar como que você vai fazer. Você vai pegar a sua linha aí com a laçadinha já, né? Já deixa pronto com a laçadinha. Ó, a linha de aqui vai costurar, essa linha tem que ficar pro meu lado da minha mão é esquerda, tá? Pra você identificar como que vai ficar. Ó, essas bordinhas aqui, ó, da, da, das correntinhas vai ficar pra cima e a última carreira vai ficar com as laçadinhas pra cima. E não assim, ó, tá? Vai ficar assim. Então, ó, você já vai contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Depois disso, sete, você vai contar: uma, duas, três e vai introduzir a agulha. E vai fazer aqui, ó. Duas correntinhas pra mim já equivale como se fosse um ponto baixo um ponto baixo e dois, três. Então, vai ficar aqui, ó: um, dois, três tá baixo. Se você for contar aqui tem sete casinhas uma duas três quatro cinco seis sete tá bom e aí você vai seguir fazendo ó esse aqui é desse lado você vai seguir fazendo até atingir dez carreiras quando atingir dez carreiras você corta a linha e também deixa um pedacinho de fio para estar tá costurando aqui nessa parte aqui tal tá? eu vou tirar a fivelinha aqui para mostrar para vocês aqui ó tá vendo ó eu costurei ela aqui, ó lá, ó, tá? Então, aí, você deixa o um pedacinho de linha. Agora, vamos fazer pro outro lado, tá bom? Do outro lado, a mesma coisa, tá? As laçadinhas aqui, aí, eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Na próxima, introduz a agulha, tá? Porque aqui tem que deixar sete casinhas para ficar igual do outro lado. Então, aqui já introduzi, vou fazer duas correntinhas que valem a um ponto baixo e vou fazer três pontos baixos aqui, ó. ó. Então, aqui contando ficou sete casinhos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora, eu vou seguir fazendo aqui até é, atingir dez carreiras, tá? Eu vou fazer o meu aqui, aí quando chegar no final eu volto pra mostrar que eu também vou arrematar e vou deixar um pedacinho de fio pra costurar. Prontinho, tá vendo, meninas? Já fiz aqui, deixei a linha, ó, tá vendo? Pra, pra costurar. Agora, já vamos pegar a sua linha e vamos marcar onde vamos costurar, onde vamos fazer a parte do calcanhar. Então, você pega aí quatro pedacinhos de fio, tá? Então, vamos começar aqui pela parte da frente. Pela parte da frente da solinha. Da linha. Parte da frente é a parte mais larga e a parte mais fininha a parte do calcanhar, tá bom? Então eu vou localizar aqui, ó, o primeiro aumento dessa carreira aqui. Aqui eu localizei o primeiro aumento, então, ó, tá vendo? É um vizinho, então eu vou marcar aqui, ó. É aqui que eu sempre costuro, né, das sandalinhas, toda a maioria que eu faço. Então, ó, já marquei aqui, certo? Então agora eu vou contar daqui da onde eu marquei sete casinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete que aonde é, é a quantidade da carreira, né, que fizemos. Do outro lado agora aqui, vai localizar o aumento aqui, ó, ó, dessa carreira, o último aumento daqui pra cá ele vira o último e daqui pra cá ele vira o primeiro. Então aqui talvezinho, tá vou localizar aqui, ó, e vou marcar também. Marquei. Agora eu vou contar sete casinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Marquei aqui, tá bom? Agora, ah, já vamos marcar a parte do calcanhar. Aqui a parte do calcanhar, né? Nessa carreira vamos localizar aqui, ó, o aumento, tá? Daqui para cá ele fica o último. E daqui pra cá ele fica primeiro. Aqui está o aumento, eu vou marcar aqui, ó. Tá? E aí eu vou contar quatro casinhas. Porque quando eu for fazer aqui, vai ser com quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. E marco. Tá? Do outro lado. Dessa carreira aqui, o aumento aqui, ó. Daqui pra cá ele é o primeiro, daqui pra cá ele é o último. Então, aqui tá o aumento, tá? Ó, o aumento. E eu vou marcar aqui, ó. O aumento. E eu venho e marco aqui. Opa, ó. Tá? E conto um, dois, três, quatro. E aí, marquei. Agora, vamos costurar essa parte da frente. Então, vamos lá. A dica que eu dou aqui, meninas, é que vocês já faz a marcação e já faz os dois. Esse aqui, ó, do pé direito e pé esquerdo, para vocês não se confundirem. Na hora, principalmente, tá fazendo o fecho também, tá? Então, você já faz esse lado e já faz do outro lado também, né? Ó. Já faz desse daqui e já faz desse outro aqui também. Pra você já costurar e deixar costuradinho. Pra na hora de fazer o fecho não errar. Então, ó, sabemos que. É, a posição para você localizar é as correntinhas para cima aqui do último ponto. Do último, da última carreira de ponto baixo, né? E essas laçadinhas aqui, dessa forma, assim. Então, vai ser desse jeito que vamos costurar, ó. Aqui é aqui onde, aqui onde eu marquei, eu já vou tirar a marcação aqui para não me atrapalhar, tá bom? Então, marquei, já tiro, já introduzo aqui a agulha. No primeiro, eu só puxo ele, eu não volto, tá? Aí, pro segundo, aqui, ó, já vou pro segundo, entro aqui nas duas laçadinhas, entro no crochê, né? E desço aqui nas duas laçadinhas de novo. É assim que eu faço que eu costuro a parte de cima, né, ó? Essa costura aqui, na maioria das minhas sandalinhas é assim que eu faço. Quem já me acompanha já sabe, né? Então aí eu vou costurando aqui dessa forma. Opa. que o último, aqui a é antepenúltimo, né? E aqui é o último da marcação que eu já vou tirar também para não me atrapalhar e já faço aqui, tá? Ó. Aí agora aqui eu faço dessa forma para levar a linha lá pro outro lado para não arrematar, né? Fica mais fiozarada ainda. Eu arremato assim, dessa forma. Eu acho que eu cortei minha linha muito pequena, hein? não vai estar tá dando para costurar eu creio eu creio isso <laughs> mas vamos fazer que dê aí vou passando assim até chegar aqui ó mais ou menos nessa direção né aí pego aqui na laçadinha e faço novamente o mesmo processo que eu fiz lá do outro lado ó assim aí esse aqui ó esse fiozinho eu vou puxar ele aqui para baixo tá nessa mesma direção aqui deixa ele aqui para baixo passa entre entre as linhas aqui, entre os pontos né Pra ele não voltar e agora eu vou costurar aqui do outro lado tira aqui introduz a agulha aqui para você não se perder e aí você já pode tirar a marcação daqui né e costura aqui pego na naquelas duas correntinhas ó tá vendo assim Subo e desço, próximo, e desço, e vou fazendo até lá no final, tá? Até aqui, ó. Prontinho, meninas, ó, fiz milagre com a linha, agora eu vou arrematar essa linha aqui, né? Se eu tivesse com a agulha, eu iria estar tá fazendo esse procedimento aqui com a agulha, mas não dá para trabalhar mais com a agulha. Então eu fiz com a agulha de crochê. E aí eu vou esconder aqui as linhas, né? E agora, Antes, deixa eu mostrar para vocês, corta essa fiuzarada. Ficou assim, tá bom? Aí ó, esse fiozinho para não atrapalhar, eu enrolei ele aqui, ó assim para não ficar me atrapalhando, tá? Porque nós vamos fazer a parte do calcanhar agora. Eu vou estar tá ensinando para vocês fazendo com o fecho de botão e com o fecho de fivelinha, tá certo? Então já vou começar por aqui. Vou pegar a minha agulha e a linha da cor da tua preferência e vamos fazer. Então aqui, meninas, ó, se vocês não quiserem fazer em relevo, vocês podem estar tá pegando essa laçadinha aqui de cima para estar tá fazendo. Mas o meu trabalho aqui é em relevo, tá? Então eu vou introduzir a minha agulha aqui ó, de cima ou de baixo para cima. Já vou tirar aqui a marcação. De baixo para cima, vou puxar a minha linha que eu vou fazer aqui para baixo, tá? E vou fazer uma laçadinha Ó, Vou puxar aqui, tá? Aqui, ó, essa marcação já pode tirar porque vai ser quatro carreiras, tá? Então já pode tirar se caso você achar que vai te atrapalhar. Então, ó, aqui a laçadinha ficou para baixo, né? Tá vendo? Laçadinha para baixo. Porém, eu vou introduzir a agulha aqui, ó, na próxima e vou puxar ele para cima e vou fazer duas correntinhas, uma, duas. Já equivale como se fosse um ponto baixo aí eu venho aqui na próxima outro ponto baixo relevo próxima ponto baixo relevo e aqui na próxima outro ponto baixo relevo tá esse ponto baixo aqui relevo eu já ensino aqui no canal de pontos básicos tá eu vou deixar aparecendo aqui em cima para você assistir esses pontos básicos e você aprender detalhadamente como fazer Agora aqui eu vou fazer. Deixa eu só olhar aqui que agora eu não lembro. Vou fazer sete carreiras, tá? Então, eu já fiz aqui uma. Próxima aqui. Próxima carreira, né? Então, ó. Aí dentro daquelas duas correntinhas, você também vai entrar dentro delas e vai fazer um ponto baixo. para poder totalizar quatro pontos baixos, tá vendo, ó? Então, ó, já fiz uma, duas, três, vou fazer sete carreiras. Depois que eu fizer as sete carreiras, eu vou arrematar e vou deixar um pedaço de linha pra tá costurando a parte do fecho, que essa aqui, ó, é feito separado, tá? Essa partezinha aqui, ó. Então, você vai deixar um pedaço de linha para costurar. Pronto, meninas, ó. Já arrematei e deixei a linha para costurar agora do outro lado mesmo procedimento marcação vou introduzir a agulha aqui ó de baixo para cima tá já vou tirar aqui essa parte de marcação e vou puxar a minha linha aqui para baixo tá vou fazer a laçadinha mesma coisa do outro lado e puxo aqui para cima. Vou tirar esse fio para não me atrapalhar, porque eu já sei que é quatro, né? Aí eu venho aqui, ó. No próximo, introduzo aqui a agulha, puxo essa laçadinha aqui para cima, faço uma, duas correntinhas. Próximo, um ponto baixo relevo. Próximo, outro ponto baixo relevo. Totalizando quatro, contando com as duas correntinhas, tá certo? Viro o trabalho com a linha para fora, volto fazendo ponto baixos. Um, dois, três e quatro aqui, tá? Deixa eu introduzir direito aqui que não gostei. Quatro. Agora sigo fazendo até atingir sete carreiras. Aí arremata e também deixa o um pedacinho de linha para costurar igual esse aqui. Prontinho, meninas, ó. E aí você já pode fazer dos dois lados dos pezinhos, tá? Esse detalhe aqui da lateral. Agora vamos fazer a parte do fecho, tá bom? Eu vou ensinar aqui primeiro, né? É, como você vai fazer o fecho de botão, tá certo? Mas você que vai fazer o fecho da fivelinha também vai iniciar dessa mesma forma. Laçadinha na agulha. Ó, oh, laçadinha na linha aqui, né? Você vai iniciar fazendo três correntinhas. Uma, duas, três. Pra você que vai fazer fivela, vai iniciar nessa forma, mesma forma, tá? A iniciação, tanto pra fivela e tanto pra pôr o botãozinho, é a mesma. Vai iniciar com três correntinhas, vai fazer mais uma, vai vir aqui na quarta, ó, oh, na terceira. Uma, duas, três. Vai fazer um ponto baixo. Essas duas correntinhas que ficam na ponta já serve como se fosse um ponto baixo, tá? Ó, outro ponto baixo. Vira o trabalho com a linha para fora, volta fazendo aqui ponto baixos, ó. Um ponto baixo. Outro ponto baixo. Dentro das duas correntinhas, eu vou fazer outro ponto baixo, porque. São três, tá? Ponto baixos que eu quero. Ó lá. Vira o trabalho com a linha para fora. E sigo fazendo aqui. Três pontos baixos. Tá? Ó. Para você que vai fazer o fecho de botãozinho, você vai fazer 46 carreiras, tá? Então, eu já fiz uma, duas, três. Aí, você vai fazendo até atingir 46 carreiras, tá? Quando atingir as 46 carreiras, eu volto pra mostrar como você vai fazer a parte do fecho. E para você que vai fazer com fivela, você vai fazer 54 carreiras e arrematar. Tá ok? Então, agora aqui eu vou mostrar para quem vai fazer com botão de camisa ou botão pérola. Ó, meninas, estou aqui com as 42 carreiras, tá? Sempre me pergunta quanto que deu na medida e tal. Eu vou medir dessa vez para vocês aqui, ó. No meu ponto, 42 carreiras, com essa linha que eu tô usando, de 295 a Tex, deu aproximadamente 12 centímetros, tá? Então, agora aqui, eu vou fazer o que. Agora aqui, para você que vai fazer com botão de camisa, você vai fazer dez correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, vai fazer mais três. Uma, duas, três. Passada na agulha e você vai fazer pontos altos alongados. Então, você vai contar aqui, ó um dois três na quarta você vai fazer um ponto alto alongado esse ponto alto alongado no meu ponto passa o botão de camisa tranquilo tá passa o botão pérola ó aí eu vou fazer em cima dos dez dos dez vou fazer dos dez correntinhas eu vou fazer ponto alto alongado tem hora que tá me dando um branco na cabeça tomar remédio para memória é a idade. Aí, ó. Aí vou fazendo aqui, ó. Tá? Isso aqui, o que você vai fazer, tanto pro pé direito quanto pro pé esquerdo. Então você já faz aí as duas tiras, né? Tanto pro pé direito como pro pé esquerdo, que vai ser a mesma coisa, a mesma quantidade de ponto, mesmo jeito que você vai fazer. Chegando aqui na última correntinha, Ó, tá vendo que ficou assim, né? Você vai virar dessa forma aqui, ó, e vai fechar com ponto baixíssimo aqui na última casinha, tá bom? Fechou aqui com ponto baixíssimo, está pronto. Só tirinha é só você arrematar, então aí você faz isso aqui duas vezes, tá? Pra fazer o pé direito e esquerdo. Agora, pra você que vai fazer com fivelinha, você vai seguir fazendo aí, né? Até atingir é 54 carreiras. Eu aqui estou com 42, então eu vou seguir aqui fazendo as minhas até atingir 54 carreiras. Daí eu volto para mostrar como vamos costurar, tá bom? Então vamos lá, meninas. Pega aí os seus pedacinhos de linha. Eu vou precisar de dois pedacinhos de linha. E você vai localizar aqui, né? Vai pegar o seu, a sua tirinha Aqui é, é o final. Para quem fez para botão, aqui seria onde estaria as casinhas de botões, para pôr os botões. E aqui é o começo, né, onde começamos a fazer a carreira. Então aqui na primeira carreirinha você vai marcar aqui com a linha. Vou marcar aqui a minha assim, tá? Opa. Puxa aqui. Aí, aqui, ó. Você vai contar quatro pontos baixos. Aqui é uma carreira. Duas, três, quatro. Tá vendo? E vai introduzir a outra linha aqui, ó. Outra marcação aqui. Puxa bem, queridinha. Pronto. Marquei dessa forma aqui. Tá? Depois que eu marquei agora, eu vou contar aqui, ó, 16 carreiras a partir depois da de onde tá a marcação aqui das quatro, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, uma, duas, três, quatro. Aí, eu marquei, né? Agora eu vou começar a contar daqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 15, 16. Então vou marcar aqui. Pega aqui outra linha. Depois que eu marquei aqui das 16, eu vou contar quatro. Um, dois, três, quatro. Bem aqui. Já vai entender para que que é, tá? Então essas é assim que você vai marcar. E dependendo das posições, você vai. Aqui eu marquei desse lado. Desse lado. Dependendo da posição como você vai costurar o fecho, vai ser desse outro lado aqui. Então, você pode marcar tanto do de um lado só, que na hora que você for costurar, você vai conseguir se localizar da mesma forma, tá certo? Então, aqui, ó, eu já fiz o pezinho pra mim, aqui é o pé direito, tá? Então, o pé direito, eu iria costurar assim, ó. Essa primeira marcação é aqui em cima. Aí, a parte dos 16 é do calcanhar. E a outra marcação eu iria costurar aqui, tá? Então, ó, para vocês verem que tá mesmo do jeito que eu marquei, eu vou estar tá costurando agora pro outro pezinho. Ó, a marcação aqui, a parte do calcanhar, a outra marcação aqui. Então, vamos costurar. Vou mostrar para vocês. Eu mostro assim com essas fios aradas pra vocês localizar, mas isso aqui eu tenho um dá um petínimo, um petit, petit, piti ó, eu vou começar costurando por aqui, tá? ó, pela ponta aqui. Então eu vou passar aqui minha agulha na linha, minha linha na agulha. Aí aqui ó, eu já sei que são quatro pontos baixos, né? Quatro carreiras de ponto baixo. Então eu já vou tirar essa linha para ficar menos fiozarada ainda. E aí ó, eu vou fazer assim ó, tá vendo? ó, vou localizar aqui. Já passei aqui minha linha. Eu vou introduzir aqui no primeiro, tá vendo? Na primeira, e vou introduzir aqui na primeira laçadinha do ponto baixo, e vou puxar. E aí, você vai ajeitando, porque depois eu vou esconder esse fiozinho aqui. Então, eu já fiz aqui um, né? Do um ponto baixo, outra carreira aqui, ó, na próxima laçadinha. E aí, puxo. Dessa forma aqui que eu costurei, tá? Na terceira aqui. E terceira laçadinha aqui. Ai, esse fiozinho tá me atrapalhando. Puxei. Agora, aqui na última, ó. Que é na quarta carreira. E na última laçadinha. Tá vendo? Ó. Aí, depois, ó, a hora que eu puxar assim, ó, já costurou aqui, tá? Essa parte branca, nós vamos costurar ela aqui, ó, depois. Eu então, vou costurar primeiro essas aqui. Então, aí, aqui, ó, eu já posso arrebatar e esconder essa linha e já vou esconder essa outra também. Pronto, agora vamos do outro lado. Aí, se caso você ficar na dúvida mesmo, só pra conferir por garantia, eu vou contar aqui de novo um dois três quatro um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze, quinze dezesseis né ó aí eu vou colocar em cima aqui ó que eu vou costurar assim ó então vai ficar assim tá então ó, essa aqui é a marcação a direção ó lá da marcação Aqui, e agora eu vou costurar. Entra aqui na direção da marcação, na primeira laçadinha, puxo. Agora, eu vou tirar esse fio daqui para não atrapalhar. Um, próximo. Dois, E três. Aqui pra mim tá muito ruim pra costurar, mas tá indo. Com paciência. E a última aqui. Quatro, tá? Aqui vocês viram que eu virei assim pra costurar, porque eu acho a melhor forma para costurar, pra unir, tá? Então, vocês prestem atenção na hora que for pôr para não costurar de cabeça para baixo. Então, eu, eu digo aqui para não arrematar antes de você arrumar aqui e conferir se tá certinho essa parte do calcanhar aqui, ó. Tá bom? Depois que você conferiu, aí você arremata. Agora vamos costurar esse detalhe aqui, tá? Lembrando que o detalhe ele vai ficar para a direção do fecho. Tá? No mesmo lado do fecho. para caso você não erre. Então agora aqui, ó. Eu vou colocar ele assim para me costurar. Então sabemos que é três carreiras, né? E aí vai dar. Ó, é três carreiras. E aqui dessa parte do fecho também é três. Então eu vou localizar aqui, ó. O primeiro um, dois, e aqui o último três. Aí eu vou arrematar também e vou esconder, tá? Aí eu volto pra a gente tá costurando já a fivelinha. Bom, meninas, ó, costurei. Então, aqui, meninas, ó, coloquei uma linha na agulha, aqui na pontinha, eu vou dar uma laçadinha aqui, tá? Cada um costura do jeito que achar melhor essa fivelinha. Eu tô mostrando do jeito que eu fiz, tá certo? Então, aqui, ó, o pino vai ter que ficar pra frente. Porque quando passa a parte aqui, ó, da fivelinha, né? Quando abotoar aqui, ele tem que travar. Quando o bebê movimentar o pé. Então, movimentando o pé, o pino trava. Se você pôr ele ao contrário, toda vez quando movimentar, ele vai abrir, tá? Então, aqui, ó, tem que ser de um jeito que o pino trava. Então, o pininho é pra frente. Agora, se você fosse fazer de botão, você ia pregar o botão bem aqui, ó. Bem aqui, você prega o botão para tá fechando aqui, ó, com o botão, certo? Agora, a fivelinha. Então, está aqui minha fivelinha. Deixa eu ver se ela está correta aqui. Tem hora que o pino, ele passa de um lado pro outro. Aqui, peraí. Aqui, ó. Tá vendo? Ó, agora tá certo. Assim. Tá vendo? Aqui, ó, essa dobrinha é para baixo, olha, ó. Então assim. Então sabemos que o pininho é pra frente. Então eu vou costurar ele assim, ó, nessa posição aqui, ó, tá vendo? Ó, não é reto, é assim. Então eu vou pegar aqui. Toda hora esse pininho tá descendo. Pronto. Aí agora que eu vou pegar minha linha, minha agulha, vou dar a primeira aqui, ó, laçada. Passo aqui por trás. Né, tô vendo, ser por, por trás. Agora passo por cima. Depois nós vamos arrumar o pininho. E aí, agora aqui ó, eu vou passar a minha agulha dentro daquela laçadinha. Tá? Aí eu vou puxar aqui ó, pra prender o pino. Puxo, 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 puxo. Aí ficou assim. Depois eu vou esconder essa linha. Já prendi o pino, agora nós vamos arrumar ele na posição que queremos, tá? Deixa o pininho pra lá por enquanto. Vou passar aqui umas três voltas, umas três laçadinhas assim, ó, é, em locais diferentes, tá? Tá ruim para mim costurar e, e mostrar aqui, ó. Hoje eu, hoje eu arrumei a câmera, arrumei numa posição boa, não, achando que ia ficar legal aqui vou passo por baixo subo tá vendo assim mais uma e desço pronto passei umas três aí agora eu vou arrumar o pino pra lá e vou passar mais três aqui desse lado dessa mesma forma a lá costurei tá vendo e aí agora eu vou Arrematar essas linhas aqui e esconder, tá bom? Aí, eu volto pra gente tá unir as solinhas. Bom, meninas, o jeito de unir a solinha, eu unir do jeito mais fácil, né? É, vou pegar aqui a solinha. Vou fazer com as laçadinhas que fica pra cima, tá? E aí, eu fiz a mesma cor da... Da sandalinha mesmo, aqui, ó, tá vendo? Aí, você pode fazer tanto da cor da parte da frente ou da parte de trás para aparecer mais um detalhe, né? Então aqui, ó, a sua linha de baixo, é, o crochê tem que ficar para lado de baixo, né? Então eu vou contar aqui cinco pontos altos depois da diminuição aqui, ó. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou introduzir minha agulha de baixo para cima e vou puxar minha linha aqui assim. Aí eu vou fazer aqui uma, cor, uma uma laçadinha, né? Uma laçadinha. Assim, dessa forma. E aí, aqui eu vou localizar também, né? E vou contar cinco. Aqui o ponto alto, né? Depois dele, ou, o ao de ponto alto. Depois eu vou contar cinco pontos altos depois dele. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, eu introduzo a agulha aqui, sim. E aí, eu vou fazendo ponto baixíssimos aqui, né? Sem apertar muito, para não ficar tudo apertado no final. E aí você vai passando, né, em volta. Ó. Vai fazendo, passando tudo em volta. Eu vou passar assim esse ponto baixíssimo. Até chegar mais ou menos bem aqui, aí eu volto pra gente introduzir a palmelinha aqui no meio. Ó, meninas, cheguei mais ou menos aqui onde eu falei, agora eu vou colocar aqui dentro a palmelinha, tá? Isso aqui é só para dar uma firmeza um pouquinho mais na sandalinha, né? E aí eu vou terminar de unir até aqui na ponta, e aí eu volto para mostrar como eu arremato. Meninas, essa palmilhinha que eu coloquei aqui dentro, ela é feita de EVA, tá? Você pode pôr, mas também não pode pôr, fica a, seu, a sua opção, tá? Aqui, ó, foi aonde começamos, tá? Eu, introduzo, eu faço mais um ponto baixíssimo aqui em cima dele. Aí eu vou cortar a linha aqui, ó. Puxo tudo, tá vendo? E aí eu vou puxar ela aqui para dentro da minha... Da minha linha, ó. Puxar esse fio Eu sempre arrematei assim todas as minhas sandalinhas, até hoje, graças a Deus. Não tive problema com esse jeito de, de, de arrematar aqui, tá? E aí, eu vou esconder a linha aqui. Ó, engasgou tudo, aí eu puxo de novo. Romo o fio e vou esconder ela aqui. Puxo ela aqui para dentro. Ela tem que vir aqui para dentro. Aí. Puxou aqui pra dentro. Aí eu puxo o restante do fio aqui dentro. Escondendo ela, ela, ele, ela, ela, o fio <laughs> Ó, aí ó, prontinho, escondi aqui dentro. Tá, agora eu vou pegar a misturinha para moldar. Bom, muitas de vocês já conhecem a misturinha, muitas também não. A misturinha nada mais é do que água com amaciante. Para que serve? Serve para moldar o sapatinho para deixar um os pontos alinhadinho, né, para dar uma forma mais bonitinha no sapatinho, para tirar uma foto, né, para fazer um vídeo. Não serve para endurecer o sapatinho. O que deixa o sapatinho mais firme é a pressão dos pontos. Então agora aqui, ó, eu vou umedecer aqui, né, essa sandalinha para tá moldando. É, tem vídeo no canal da misturinha, mas lá eu uso álcool. Já tem muito tempo que eu não coloco álcool na minhas misturinhas. Então é só água. E amaciante mesmo, olha meninas. Umedeci agora. Eu vou arrumar essa palminha, essa solinha conforme o desenho da palmininha que tá lá dentro. Tá, se tiver um pouquinho tortinho, você puxa, você arruma a primeira parte de baixo, depois você vai vir aqui arrumando a parte de cima. Tá, da palmininha. Depois que arrumou a palminha, eu gosto de colocar o dedo assim e apertar um pouquinho aqui nas laterais, porque quando conforme a gente vai fazendo. A gente vai puxando, né? E os pontos vai dando uma esgaçada. Então a misturinha você consegue moldar e fazer os pontos voltar pro lugar, porque assim que ele seca, ele volta pro lugarzinho dele da onde ele era, né? Aí aqui, ó, eu dou uma puxadinha de leves aqui na parte da lateral, aqui no, na outra lateral também, para se ajeitar, né? Aí aqui assim. Arruma aqui a parte da frente. Aqui na parte da frente, eu gosto de dar uma empinadinha assim, só pra dar um charme, né? Arrumo os pontos aqui, ó. E aí, ó, tá pronta aqui a sandalinha, tá? No começo do vídeo, eu esqueci de mostrar a minha etiqueta. Eu dou uma puxadinha aqui, só pra os pontos ficarem bem centralizadinhos, bonitinhos. Ó, aqui eu esqueci de mostrar as minhas etiquetas. Quem faz as minhas etiquetas é a. Cliques, etiquetas, tá? Tem na descrição do meu vídeo o contato da cliques etiquetas, também o contato do Emílio, tá? Caso vocês queiram adquirir a fivelinha e as florzinhas, que eu ainda tô em dúvida, não decidi aonde colar, tá? Se eu colo aqui ou aqui, ou se eu deixo sem nada. Aí, aqui, ó, a minha etiquetinha, eu colo na sandalinha, eu tenho o costume de colar ela aqui, ó. E eu vou colar com cola de silicone depois que secar, que elas estão úmida. Aí eu vou colar lá, tá? E aí é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, e façam o vídeo aí, não, façam o sapatinho aí do vídeo, posta no grupo do Facebook, grupo Aprendendo Crochê, Conharia Nascimento. Lá eu consigo ver o trabalho de vocês. Também tem o Instagram aqui do canal, que vocês podem estar tá marcando. Instagram do canal, caso vocês queiram, que chama. Arroba canal nascimento ou vocês podem estar usando a minha hashtag aí, perdida nas outras hashtags, que eu consigo clicar na minha hashtag e ver o trabalho de vocês também. Então, um beijão meninas, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!